Mãe, tchau. Nossa, mãe. Uma fagueira, um chinelo, né? Como aí as coisas tinham que vir por aí pela porta, não? Lá no máximo eu tive a dele, eu tinha que ter por aí. No mesmo, na porta, acho que tudo na porta. Não, pode ser. Tem que ter de ocupar. Vai lá com o seguinte, hein? Não, não, pessoal. Não, não, lá se tiver. E a arma verde de água, não sei. Acho que me dá numa lata. Era zăpadă, era mai mișto.